No auditório do Instituto Federal São Paulo, Campos Barretos, educadores e estudiosos, e compondo a mesa na solenidade de abertura da oficina do projeto Identidade, uma capacitação para a cidadania, representantes dos polos de educação de Barretos, Bebedouro e Matão. A iniciativa do Instituto Matilde Machado contou com parcerias. Olha, está sendo muito importante para a gente, é um acordo de cooperação, né, com o Instituto IMAMA, e para nós foi uma alegria muito grande poder ceder o espaço para a realização de toda a capacitação, né, receber docentes dos vários municípios e poder certificar esse curso, né, com o certificado do Instituto como um projeto de extensão também da casa. O Instituto Matilde Machado, ele vem da década de 90 desenvolvendo um conjunto de atividades na área da saúde, na área da criança, na área da mulher, especialmente da mulher negra, e na área da cultura. Há algum tempo nós pretendemos, estávamos com essa iniciativa de desenvolver algo de mais durabilidade, algo que impactasse e que pudesse efetivamente mobilizar as pessoas no processo de superação das desigualdades, especialmente étnico-raciais. Então, nós construímos esse projeto, é um projeto que visa qualificar os professores para o enfrentamento do racismo no cotidiano escolar e para o conjunto da sociedade se rever dos seus preconceitos, do processo de discriminação. O projeto vem exatamente, né, no sentido de sensibilizar professores, ativistas, sociedade civil em geral, e falar de uma coisa ainda muito séria que tem no Brasil, que é a discriminação, o preconceito. E como eu disse, todos nós, qualquer profissional, eu enquanto bancária que fui, hoje uma gestora pública do Estado, o engenheiro, o médico, o enfermeiro, o motorista, todos nós passamos primeiramente pela escola. Então é importante que os professores tenham essa formação sobre o ensino da história da África, conhecer essas relações, como é que elas acontecem, saber lidar com os casos de discriminação, preconceito e racismo, né? Em voga, as leis 10.639 e 11.645, que obrigam o estudo da história e cultura dos africanos, afro-brasileiros e também dos indígenas. O ato da assinatura contou com representantes de vários municípios. Esse é um momento importante para toda. Eu acredito que para todos os nossos alunos, para os nossos afrodescendentes e para todas as pessoas que ainda sofrem uma discriminação. Porque eu acredito que quando você trabalha o preconceito, você trabalha justamente a igualdade. A igualdade, somos todos iguais. Nós temos que valorizar o ser humano como ele é, independente se ele seja branco, se ele seja negro, índio, somos iguais. Esse ato foi maravilhoso e tem uma importância tão grande, porque vai fazer com que a gente leve para os municípios, para os professores, a formação, e que depois vai ser multiplicada e passada para que chegue no final, que é o estudante, e que as crianças sejam formadas de forma diferente do que nós fomos. E tenham uma consciência e uma forma de ver a vida como todos iguais, com respeito, com carinho, com educação, de forma a não termos esses diferenciais que a gente vê dentro da sociedade. Após pronunciamento das autoridades, o momento foi de reflexão e aprendizagem, com o palestrante e doutorando em relações étnico-raciais, professor José Ricardo Marques. A legislação ela foi produzida principalmente na Constituição de 88, que ela trabalha com a ideia da discriminação e do preconceito, e ela trouxe para a população brasileira a possibilidade de combater esse tipo de preconceito, de prática que existe na sociedade brasileira. Nos últimos tempos, a gente tem construído novas formas de políticas públicas que visam trazer para todas as populações do Brasil toda a diversidade cultural que existe dentro do espaço, do nosso território, e que ajudaram as populações negras durante todo o período da escravidão e no pós-escravidão a sobreviver. Então essas diversidades, essas formas de linguagem, formas de música, formas de trabalhos que nascem a partir desse período, elas nunca estiveram incluídas de verdade, por exemplo, nos processos educacionais. Então, esse novo momento que a gente vive hoje,
nós estamos construindo políticas de promoção de igualdade racial que tentam trazer, incluir nos currículos das escolas as possibilidades de incluir essa forma de diversidade. A capacitação acontecerá em 90 horas de curso. E você, professor, que tem interesse em participar, ainda é possível. A parceria se dá com três grandes prefeituras: a Prefeitura de Barretos, pela Secretaria de Educação, a Prefeitura de Bebedouro e a Prefeitura de Matão, todas na área da educação. Estão recebendo, e nós, né, pelo site Vista Minha Pele, nós estamos recebendo inscrições de todos os interessados que queiram participar. Não há pré-requisito, porque a nossa próxima aula é no dia 26. Então, quem perdeu muito, está perdendo muito, que é esse encontro fraterno e essa primeira aula do professor José Ricardo Marques.